realização de um sonho. Neste sábado, dia 15, a partir das 7 horas da noite, estaremos entregando o maior equipamento esportivo da história de Lagoa de Pedras. Um marco que ficará na minha gestão e que certamente será uma grande referência em toda a região. Esse ginásio poliesportivo, na verdade, será uma grande arena multiuso, com diversas outras funções e, com certeza, só vem acrescentar, só vem a somar com as atividades esportivas e os programas sociais da Prefeitura. E para coroar essa grande festa, também teremos as atrações de Edi Vaqueiro e Placílio Diniz. Conto com cada um de vocês, estão todos convidados para esse grande evento.